Visitar Ouro Preto é como voltar ao passado, é presenciar séculos de história. Seu patrimônio arquitetônico, muito bem preservado, fez com que Ouro Preto tenha sido a primeira cidade brasileira a ser declarada Patrimônio Cultural da Humanidade pela Unesco em 1980. As igrejas barrocas rococós, a certas influências neoclássicas e o casario colonial de Ouro Preto só voltaram a ficar evidenciados de forma positiva pelo movimento modernista na década de 1920. Nesse momento, as obras de Aleijadinho e Mestre Ataíde passaram a ser vistas como manifestações primeiras de uma cultura genuinamente brasileira. O próprio tombamento da cidade faz parte do projeto de construção de nacionalidade brasileira, sendo o primeiro local do país considerado monumento nacional. Aqui conserva-se quase intacta a mesma imagem de mais de 300 anos atrás. Fundada em 1711, o município faz parte do Circuito do Ouro. Em cada metro quadrado está impresso um pouco da era colonial, como se fosse um museu a céu aberto. Rico em arquitetura barroca, suas ruas estreitas, calçadas de pedra, com ladeiras íngremes por toda a cidade, não tem como o visitante não embarcar nessa máquina do tempo. No século XVIII, foram enviadas oficialmente daqui para Portugal 800 toneladas de ouro, sem contar o que circulou de maneira ilegal e o que foi empregado na ornamentação das igrejas. Ouro Preto chegou a ser a maior cidade da América Latina, contando com cerca de 40 mil pessoas em 1730 e, décadas depois, 80 mil pessoas. Mas é bom lembrar que Vila Rica, ou Ouro Preto, era muito maior quando englobava Congonhas, Itabirito e Ouro Branco. A partir do século XVI, exploradores lusos tupis provenientes de São Paulo, chamados bandeirantes, começaram a percorrer a região do atual estado de Minas Gerais em busca de ouro, pedras preciosas e escravos indígenas. Nesse processo, dizimaram muitas nações indígenas da região. Em 1823, após a independência do Brasil, Vila Rica recebeu o título de Imperial Cidade, conferida por Dom Pedro I do Brasil, tornando-se então capital da província de Minas Gerais e passando-se a ser designada como Imperial Cidade de Ouro Preto.